Londrina é uma referência para o país quando o assunto é cultura de paz. E nós acabamos de ser premiados duplamente. Dois projetos da cidade receberam prêmios do Conselho Nacional de Justiça. Para falar dessa premiação e da cultura de paz em Londrina, a Daiane Enns está com um convidado muito especial. Oi, Dai, conta pra gente. Isso, exatamente. Ó, eu estou aqui no Totem da Paz, que fica em frente ao Lago Igapó, né, que já virou também um dos pontos turísticos da cidade de Londrina. Esse é o Luiz Cláudio Galhardi, do Londrina Paziando, que a gente já conhece por conta do abraço no lago, né, Galhardi? Agora, a gente vai ser reconhecido, então, por dois prêmios, né, aí que Londrina ganha, prêmios nacionais do Conselho Nacional de Justiça, que, inclusive, são ligados a menores infratores, né? Aqueles menores que estão apenados, cumprindo pena. Fala pra gente, né, Galhardi, como que vocês recebem isso? Com certeza com muita alegria. Fala pro nosso telespectador sobre esses prêmios. Bom dia. Bom dia a você, bom dia a todos. É com muita alegria, né? O prêmio é para a cidade de Londrina e o prêmio é para os jovens que estão em socioeducação. São jovens brasileiros, né? Que estão ali em aprendizado dentro do SENSE. Então, o prêmio é do SENSE. E o interessante é que nós, né, de Londrina, propusemos dois projetos. Tem mais, mas propusemos dois. E um ganhou em primeiro e outro em segundo. E não é porque não tinha outros projetos, não. Então, isso já é um... mostra a vitória, a conquista, né? Os dois prêmios, um é de leitura, então os jovens estão lendo, eles escolhem um livro, leem o livro e depois fazem discussão. Eles estavam esses dias conversando com Itamar Vieira, daquele livro Torturado, que é um grande best-seller, né? Perguntando para o autor, fazendo perguntas, ler os livros. E isso cresceu de Londrina para o Paraná inteiro. Então começou aqui em Londrina, mas assim, hoje todos os centros. Então quando eles recebem um autor para conversar, para perguntar sobre a leitura do livro, né? Isso vai para o Paraná inteiro. Então tem jovens do SENSE de todos os estados do Paraná conversando com os autores. Então tem uma interação. Então com a pandemia possibilitou essa ideia de fazer isso estadual. Então isso cresceu muito, né? E a gente tem intenção, ideia de que isso vá para Brasil afora, não fique só no Paraná, que já é muito no Paraná. O outro projeto é o RAP. Então, além da leitura, né, que é uma ferramenta de você trabalhar o crescimento, a evolução, tudo isso, tem o RAP, que é através da música também. Então, vieram grandes nomes do RAP conversar com jovens, né, porque eles estão na socioeducação como se fosse um curso intensivo de aprendizagem, né, tiveram os seus erros, as suas dificuldades, mas estão lá para... bola para frente, vamos, né, vamos virar homens, adultos, pessoas bacanas, né? Não que eles não sejam bacanas, mas assim, sem cometer novos erros e contribuir para o Brasil e para a nossa sociedade. É isso aí, tá certo. Obrigada, viu, Galhardi, pela participação. Gelson. Obrigado, Dai. Deixa um beijo no coração do Galhardi, que é um dos grandes incentivadores, um dos grandes empreendedores da cultura da paz em Londrina. Em setembro tem o Abraço no Lago, né? E aí a gente vai voltar a falar com o Galhardi para entender como é que vai ser o Abraço no Lago em setembro. Dai, tá liberada para o café da manhã, bem light, bem fit, tá bom? Beijo, obrigado pela semana que a gente teve. Tchau, Luiz. Um abraço, rapaziada.